Gente, agora que as eleições aí se definiu, eu acho que o principal agora é a vida seguir, entendeu? Porque no fim das contas, quem ganhar, quem perder, sua vida talvez não será nem afetada. Porque se você não trabalhar, não ralar pra caramba, não se sacrificar, político nenhum vai lhe dar absolutamente nada. Então, assim como eu, que perdi pessoas por causa de política, você também perdeu e passou aí esse tempo todo brigando por suas ideologias, eu pelas minhas e assim vice-versa. Em um mundo onde, na verdade, ninguém tem razão de absolutamente nada, todo mundo acredita no que acha certo, vai lá e luta por aquilo. E a gente acaba brigando uns com os outros, esquecendo que a democracia é para isso mesmo, para a gente expor opinião, divergir e ponto. Mas não pode se passar disso. Que na noite de hoje você, tá bom, ganhou, ganhou, quem perdeu, perdeu, mas que sua vida continue, vá trabalhar, entendeu? Como você sempre fez. Porque se você não fizer isso, nenhum político.
nenhum político vai lhe dar absolutamente nada, nem saber das suas dores e o quanto você briga ferro e fogo por ele. Tá bom, votou, ah, não ganhou, ah, o meu ganhou, ok. Não fica chacoteando o outro por isso, não passa na cara de nada, certo? Só segue, vamos continuar, porque amanhã, quando você acordar, a vida vai estar exatamente igual. Então assim, não vá não acordar logo cedo para procurar emprego, não vá não faxinar uma casa, não vá não vender na feira, seja lá o que for, não vá não lutar pelos seus sonhos, sendo artista, sendo o que for. Mas não para, não vai brigar com ninguém, não vai esculhambar ninguém na porta de ninguém, porque no fim das contas, só quem perde é você, tá? Então, é isso, que a política passe, que ele trabalhe por todos e que assim seja, né? Então, para de jogar palavras negativas, de esculhambar o outro, porque essa é uma coisa que volta pra gente mesmo, sabe? De lançar maldições pras pessoas, fica bom, gente, é política, não é Deus não, né? Então, idolatra Deus, só, tá? Beijo, que Deus abençoe.